O Ministério do Trabalho e Previdência e o Ministério do Desenvolvimento Social assinaram um acordo de cooperação técnica para que aqueles brasileiros que estão na pior situação, que estão em situação de trabalho escravo, possam não só ser libertados, mas acolhidos dentro do Cadastro Único de forma prioritária, tendo acesso com isso a um conjunto de políticas públicas, como as suas crianças poderem chegar na educação e na saúde, como ter acesso à qualificação profissional e a tantas outras ações que hoje estão dentro do Cadastro Único. Então, acho que é mais uma vitória para que a gente avance nas conquistas sociais.